Outra técnica muito legal do plastimodelismo é a marmorização. Utilizando uma base black, você vem e faz os efeitos acima da pintura do primer. Então aqui a gente utiliza uma base geralmente mais clara para fazer um contraste com a nossa pintura final. Aqui utilizando um tom de branco nesse modelo do Spitfire para criar desgastes, como se a pintura tivesse queimados, desgastes ou então algumas repinturas. É considerada uma técnica avançada, pois exige um máximo tanto do aerógrafo quanto do modelista, para recriar uma textura super interessante. Olha que interessante que fica, né, essa parte aí da marmorização. E você tem um modelo totalmente texturizado, já com a black basing e também o pré-shading prontinho para você receber a pintura final. E olha só que interessante que fica o efeito final. Se você olha com cuidado, você percebe os desgastes que a pintura sofre e também as diferenças de tonalidade conforme você completa a camuflagem. Gostou? Então segue o perfil e se inscreva no canal Lex Web Store.